bastante, né? Elas só estão na manutenção, correndo atrás aí para botar a mula em dia. Assim que o sol aparecer a cara pra gente aí, nós estamos de volta na nossa puxada aí, beleza? Tamo aí, ó, sentido a Cachoeira Itapemirim. Fazer uma revisão em ar. O caminhão tá vazando um ar aí, nós vamos levar ele lá na oficina do nosso amigo irmão lá pra poder ver se ele resolve o nosso problema lá. Bastante buraco, que é normal, não tem jeito. Salto, ó. A gente se perde aqui nesse trevo ali.
Chegando em Cachoeiro do Itapemirim. Aí, galera, vou mostrar pra vocês o que eu fiz de melhora no caminhão aí, ó. Aí a marca do canal, aí, ó. Mandei fazer o adesivo, coloquei um sulfilme no caminhão, que é um sulfilme mais escuro. Aí, na parte do cavalo, que eu tava indo pro Ivan, a gente fez esse serviço aqui, ó. Vou subir aqui e vou mostrar. Essa mangueirinha de ar aqui é o que conjuga a carreta, que não tinha. Você maneta o cavalo estacionário e freia a carreta também. Não tinha essa mangueira não. Na parte de pneu eu coloquei esses dois pneus aqui do lado de cá, reformado. Esses daqui é o que já tava, mas que patina muito lá onde nós trabalha. Soltou bastante pedaço, então eu não vou colocar pneu borrachudo mais em tração do caminhão. Pneu pra tração pra gente lá tem que ser liso, que aí não solta pedaço. Aí, ó. Corrigi os diafragmas das cuíca, tanto do cavalo quanto da carreta. Foi isso. Deu uma lavada, só não coloquei sulfilme aqui atrás. Ainda não, mas eu vou colocar. Beleza? Aí, ó, o caminhão como é que ficou? Só filé, velho. Beleza? Fiz a parte elétrica também. Tinha uns probleminha na parte da carreta. A gente corrigiu. Fez um serviço na carreta de troca de bucha de estirante. Pino cortado. E amanhã a gente tá na guarda. Hoje feriado aí, terça-feira. Pra ver se não parar aí nessa paralisação aí. A gente vai pegar firme aí. Em outra puxada aí. Que eu vou começar a postar vídeo lá. Da onde a gente vai estar indo no lugar melhor. Vamos ver. Pedir a Deus aí que dê certo, beleza? Se inscreva no canal e deixa o like aí pra fortalecer a gente aí. Valeu.